Oi, meus incríveis, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estou iniciando mais um vídeo aqui para vocês. Eu espero muito que vocês gostem. Hoje eu vou mostrar para vocês todas as comprinhas que eu fiz para viagem. Se você não for inscrito no canal, já se inscreva, vai fazer parte dessa família. Deixa bastante like também e bora lá pro vídeo. Bom, vou começar mostrando para vocês esse conjuntinho que eu já mostrei no canal quando eu comprei, que foi esse conjuntinho aqui, ó. Que vem a blusa, né? Que é de moletom, mas não é moletom. É um tecido crepe. Ó, preto com branco. Eu já mostrei pra vocês aqui no canal quando eu comprei e experimentei também. E eu comprei pra poder ir na viagem. Então, esse é o look que eu vou usar pra ir, né? O único look assim que eu vou levar mais quentinho, porque eu acredito que não vai fazer frio. Provavelmente vai estar muito calor, se Deus quiser. E esse daqui é um conjuntinho que eu comprei. Foi a primeira comprinha. Já faz um tempinho já. Próxima comprinha, gente. Eu mostrei um vlog também pra vocês aí. Do dia que eu fui no centro, eu comprei duas bandanas. Comprei essa bandana preta. Foi R$ 5 cada uma. E comprei essa branca. Ó. Comprei duas bandanas. Foi R$ 5 cada uma. Bem baratinho também. Próxima compra, gente, foi na loja Torelete. É uma loja que tem aqui na região, que eu já mostrei comprinhas lá nessa loja pra vocês. É minha loja, assim, preferida pra comprar lookzinhos. E eu comprei esse short jeans, ó, da numeração 38. E eu queria um shortinho mais comportadinho, assim, porque o meu outro que eu comprei lá, ele é mais curtinho. Então eu queria um, assim, mais comportadinho pra ir no shopping, ó. Eu queria um mais ou menos nesse estilo, ó. E eu amei, gente. Eu usei ele domingo agora pra ir no shopping. Foi a primeira vez que eu usei. Mas é porque eu não tinha nada, assim, de calor pra usar. E aí eu fui e usei ele. Mas eu comprei ele pra usar mesmo na viagem. Mas já usei antes. E esse daqui, deixa eu ver o valor pra eu falar pra vocês. Nesse short aqui, eu paguei R$ 69,99. R$ 70 nesse short. Próxima comprinha também na mesma loja foi esse cropped aqui, ó, branco, tecido Califórnia. E eu não gostei desse daqui porque ele ficou grande em mim, gente. Ficou largo. Nem sei se eu vou levar. Depois eu vou provar, vou experimentar pra ver se eu levo ou não. Mas ele ficou um pouquinho grande. Aí eu não sei se eu vou levar na viagem, gente. Mas esse daqui foi R$ 24,99, R$ 25, na mesma loja da Torelete. Bom. Também na mesma loja eu comprei essa saia aqui, ó, que é saída de praia. Ó. Ela é transpassada, gente. Ela é linda. Eu amei demais. Ó. Vendo? Eu vou tirar foto e vou postar lá no Instagram quando eu usar lá na praia, tá? Eu vou tirar foto pra vocês. Na praia ou na piscina, né? E foi R$ 25 essa saia aqui. Também na mesma loja eu comprei esse biquíni aqui, que é o modelo nozinho. E eu achei lindo demais no corpo. Me arrependi de não ter comprado mais. Foi R$ 40, gente, bem baratinho. E ele é lindo demais. Foi R$ 40 que eu falei pra vocês. É tamanho único, tá? Bom. E eu vou tirar foto pra vocês também lá, pra vocês verem. E essa daqui, ó, é a calcinha. Muito lindo, gente. A próxima comprinha aqui, gente, é do meu marido. Ele comprou essas duas blusas aqui, ó, que tem aquela proteção UV. Comprou essa preta. Comprou no Mercado Livre, eu não vou lembrar os valores. Mas uma acho que foi 70 ou 60, uma coisa assim. E a outra acho que foi R$ 50. Essa daqui foi a mais cara, a azul. Vendo? Bem básica, gente. Essas duas aqui são comprinhas dele. Uma preta e uma azul. Próxima comprinha foi na loja Renner. Eu comprei pela internet. Foi essa bolsinha aqui, ó. Ela é bem pequenininha, gente. Linda. Eu queria uma bolsinha menorzinha assim pra poder fazer passeios, levar câmera, celular e um documento e pronto. Ó, ela é da marca Satinato e tava na promoção, eu paguei R$ 55,90 nela. E ela é dois em um, vem essa alça aqui
que eu acredito que é a que eu mais vou usar, mas ela dá pra retirar também, e usar como pochete. Aí ela vem essa outra aqui, ó, tá vendo? Pra abotoar. Você passa aqui e usa como se fosse uma pochete. Ó, preta, uma gracinha, gente. E a outra comprinha na Renner foi esse lenço aqui, preto e branco, ó. Eu comprei porque tava na promoção, tava R$9,90, gente, esse lenço. Olha que lindo. Ó. E aí dá pra usar amarrado na cabeça, dá pra fazer topzinho assim também, várias formas. Então, esse daqui foi outra comprinha, então, que foi também na Renner, tá? Paguei R$9,90 nesse lenço. O outro não é comprinha, foi um presente, foi esse chinelo aqui da Havaianas que minha mãe me deu, que eu também mostrei pra vocês em um vlog, né? Então, esses aqui foram os itens que foram adquiridos pra viagem, gente. Amor, estava aqui separando as roupas que eu vou levar, e tem esse cropped aqui, que foi da comprinha também que eu fiz, só que tava ali no guarda-roupa. Eu acabei esquecendo de pegar pra mostrar pra vocês. E também é da Torelete, ó. E esse cropped aqui foi... Aí, peraí. Foi R$25, ó. Esse cropped pretinho. E esse chinelo aqui chegou ontem. Que a minha mãe comprou pro meu marido de presente. Porque ele precisava de um chinelo também. A gente ia comprar. Mas aí a minha mãe quis dar de presente, e aí chegou ontem pela internet, eu acabei mostrando pra vocês num vlog, gente. Ó, e a minha unha, tá morrendo de saudade, gente, tava morrendo de saudade, fiz ontem o alongamento, só não pintei ainda, porque eu ainda vou comprar o esmalte pra pintar. Eu ia pintar de preto, só que o meu esmalte preto tá horrível, já tá bem velhinho, e aí eu vou comprar outro e vou comprar também o extra brilho que eu gosto de passar em cima. Amores, mais uma comprinha aqui. Chegou hoje, então eu vou gravar e incluir lá no vídeo pra vocês. Mas eu comprei essa melissa aqui. Minha primeira melissa, gente. Linda. Ó, pretinha, básica. E é ela que eu vou levar também, porque eu não tenho nenhuma rasteirinha preta. Na verdade, eu não tenho rasteirinha. Aí eu comprei essa daqui da melissa, que eu creio que eu vou usar muito. E é isso, galera, ó. Aí chegou hoje, eu vou colocar também lá na mala. Então foi isso, decidi sentar aqui pra mostrar pra vocês tudo que eu comprei, né, só o chinelo aqui que eu ganhei pra poder usar na viagem. Então esse foi o vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado, não se esqueça de se inscrever no canal se não for inscrito, venha fazer parte dessa família, deixa bastante like também, siga lá nas redes sociais, não se esqueça de ir lá, eu vou postar bastante foto da viagem lá pra vocês, vou gravar histórias de tudo também, de toda essa aventura. Eu vou deixar então na telinha aqui pra vocês o meu Instagram, e é isso, um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, tchau!